Boa tarde, galera. São... Boa tarde não, né? Boa noite. Estamos aqui em Porto União, União da Vitória. Estamos passando aqui pela BR-153, no estado do Paraná. Hoje, dia 4 de fevereiro de 2015. Quarta-feira chuvosa nessa região. Fazer o registro aí da passagem pela BR-153. Na região aí de Porto União, União da Vitória. Agora com essa pista recém-feita aí, esses viadutos, esses trevos refeitos aqui para a entrada de União da Vitória, aqui uma das entradas. É uma região bacana de se morar, tem umas paisagens bonitas, tem uns lugares bonitos para visitar aí, umas áreas turísticas também. É uma... São cidades de grande importância para o estado do Paraná. Logo mais aí à frente estamos em São Mateus do Sul. Agora vamos passar aqui por cima da ponte sobre o Rio Baçu, um dos rios mais importantes do estado do Paraná. Um rio enorme, como vocês podem ver aí, completamente cheio, uma extensão muito grande, volume muito grande de água. E um karma da região, né? Porque esse rio enche e inunda toda a cidade. São várias enchentes aí, já que deu em nome da Vitória, Porto União, essa região, devido a cidade ser baixa e muito próxima do rio, né? Então, quando chove muito aqui, o pessoal não gosta não, viu? Já é complicado. Uma região também que explora muito a área de madeira, pinos, eucaliptos. Como vocês podem ver, já tem aqui areia também, muita exploração de areia. Aqui vai para Cruz Machado. Agricultura em geral, né? E também tem muita... como eu digo, agora me fugiu a palavra, a bovinocultura, né? Criação de gado, caprino, etc. aí, suíno, uma vegetação típica do Paraná, com bastante araucárias, é bastante densa e um clima bastante úmido também. Agora está com 18 graus e a região basicamente aí bastante envolvida no extrativismo vegetal, né? Isso é madeira, celulose, etc. Entre outras coisas mais, né? Mas é algumas coisinhas básicas aí, que é só para deixar um pouco. Aqui ele dá a faixa de... Eu acho que quase 200 km da capital do Paraná, Curitiba, é perto, não é tão longe. A rodovia é simples, não é pedagiada, por enquanto, né? Até uma certa altura ali, foi lá na Lapa, já começa a pegar pedágio. São Mateus para lá, se não me engano. Tem uns rios muito bons, muito grandes aí, o pessoal vem pescar, às vezes de longe por aí. Lá em Foz de Areia, o pessoal vem pegar lambari, acho que é um lugar que mais dá lambari para esses lados aí, com Foz de Areia, muito conhecido, ó. Pista bastante molhada, lisa, velocidade reduzida, atenção redobrada, bastante curvas, pista com pouca chuva fina, se torna ainda mais perigoso ainda devido ela não lavar muito a pista, né? Então, e a gente estando vazio, a gente tem que ter mais cuidado, procurar sempre diminuir bastante nas curvas para não levar uma chicotada da carreta nas costas aí, né? Você entra um pouco mais rápido numa curva dessa aí, você acaba de graça dando ele. Aqui também tem muita cultura de erva mate aí, essa região de São Mar.
Mateus, erva mate, para quem não conhece, o chimarrão, né? O famoso chimarrão, que é muito utilizado no sul aí por várias pessoas e Brasil afora, onde foi expandida a cultura do chimarrão. Parque de exposições. Galera, um abraço para vocês, fica o registro aí da região aí de União da Vitória, Porto União. Só um trechinho aí para dizer que eu não passei na região. Eu já passo aqui há muitos anos já, né? Só que ultimamente não frequentemente. Então fica o registro aí, vamos curtindo aí. Bastante chuva, o movimento tá meia boca. Arrumada bastante aí, tá bem reformulada aí. Antigamente era bem pior aí essas entradas aí. Ó, um abraço aí pro meu amigo Alisson, Alisson Castilho aí, que foi de pagar o café aí, mas fugiu aí. Mora aí na região aí. Mas tá bom, né? Eles moram lá do outro lado da cidade, aí não tinha jeito. Acontece, mas tá bom. Fica aí, fica o salve aí pro Alisson. Tudo de bom aí. Beleza, galerinha? Uma boa tarde pra vocês, boa noite, né? Esse horário de verão tá enganando a gente, logo muda, dia 19, se não me engano, né? E vamos na cautela aí. Pessoal, vamos cuidar nessa época de chuva, dessas tempestades, pra dar rodagem aí, ó. Alivia o pé, presta atenção, toma cuidado pra evitar uma desgraça aí, uma situação mais complicada. Tenho visto muito acidente aí em dia de chuva. Coisa besta, coisinha boba, brincadeirinha ali de nada, aí, distraçãozinha. E altíssima velocidade, a gente andando muito rápido, muito rápido. Caminhões lotados aí em velocidade extrema, de 120, 130, 110, com o tempo de sair, ó. Isso é um absurdo. O cara que entra 100, 110 nessas curvas aí, ó, com 50, 60 toneladas aí, sem comentários, né? Deus proteja. Vamos tomar cuidado, cara. Beleza? Fica o registro aí. Daqui a pouquinho eu vou fazer a filmagem ali de São Mateus também, né? Pra deixar o registro aí. Porto União, União da Vitória, Paraná. Bastante. Ficou bacana esse estrevo aí, hein? Uma vez que eu passei aqui, ainda tava arrumando muito aqui, então não tava bem pronto. A concessionária da Scania aqui também. Fechamos o vídeo então. Um salve aí pra galera da região aí. Só que trabalha na madeira, trabalha com tudo aí. Os barraqueiros aí, os batateiros, tudo. Um abraço.